Antes de todo, sir, atuhari video idane, ketahlua klik like, comment, no subscribe, my channel YouTube idane. Polisi transitu dili prende kereta Runulu Racing iha Palasio Presidente no Palasio Governo Nioing. Mas que a estrada área cruzamento Acaito, cruzamento Banco Central, Direção Nacional de Transporte Terrestre, montam nas sinais, a tocareta não motorizar a cira, la bela estaciona e a fata em refere, mas bem motorista balum, la cumpre sinais, nebe monta ona, onde estaciona na fata e a fata em refere. Também a polícia de trânsito, a operação, não consegue identificar a carreta Ronulo onde aplica multa. Entre carreta Ronulo né, carreta Estado e a rua, no selo carreta privado. Comandante de trânsito do município de Ilha, inspetor Domingos Sarmento, os motoristas Cira, la bela estaciona a carreta e a fata e a ona sinais, bem ira la cumpre se aplica multa. Liu-liu, operação para parte do Palácio Governo Nene, e está cada vez lor-loro em tahalo a operação ela dele. Mas para a gente, o estacionamento Cira Nebe, mas quando o condutor Cira Halo Nemos, na fata. Lá é mudança. Quer dizer que Itahare para parte, o Halo que Cira Nebe, mas quando o condutor Cira Halo, significa ou considera que está. E da ne consciência quando tu recebe uma claia lá os latene parte be sinais se recebe uma coloca pertence be itane lima loja a caetnia ou tanto ia plas governo ia embaixada de Portugal ne ou inenba ia inenba sinais se da kata proibido alo estacionamento proibido atu halo paraja inenba também sinais coloca kata label para duni mas itane quando tu itane se da sira loro ba loro nene laia ida maka tu cumpri sinais se ne significa consciência para quando tu recebe consciência para quando dar sira nem aglada o que Tuir tabela infração, código estrada número NEM para Rihon Rua Tolo, para a Tortua Letan, se selo, multa dólar hat nulo resin lima, to dólar atus ida resin, bem documento inválido. Napoleão Xavier, Justiniano, nano, Ziemen.